Já preparou a sua listinha de almoços e de refeições para a semana? E se ainda não preparou, dá uma olhadinha no Insta da Salivari, que o Insta da Salivari é cheio de opções. Um cardápio super variado, daquela comidinha caseira, feita na maior higiene, que nos salva mesmo e que é muito saborosa. E com gostinho de feito em casa, que isso é o mais importante. Os pratos já vêm com acompanhamento e eles vêm prontinhos para irem para o micro-ondas por somente 8 minutinhos. E a gente come delícias com a Salivari.